sugestões de presente ou para deixar a casa linda? Pois é, então você pode ter as sugestões aqui, tirar muitas ideias na Casa com Time. E hoje, gente, a Betânia preparou essa parede para nós, que tá linda, não é? Ficou linda. Muitos espelhos. Eu amo espelho na decoração, Betânia. Eu acho que dá assim um requinte, acho que fica bacana. E esses aqui com esse, é um tipo um cinto, não é? Isso. Eles são super modernos. E ficam bárbaros em qualquer lugar, não Sim, é? Sim, lavabo, hall de entrada, o pessoal tá usando muito agora, né? Ele dá um contraste, assim, com qualquer certeza. Ambiente, por ser redondo, né? A gente quase não tem objetos redondos, assim, em casa. Não, e essa combinação com couro também é legal, não é? É, a gente tem o de couro e depois a gente tem o de camurça também. Ai, que bacana! Tá bem interessante. E querendo, assim, dependendo da criatividade da pessoa, dá até pra fazer uma parede. Com, não vários. É? Com vários tipos de espelhos, que também fica super bacana, né? Dá pra combinar ou um tamanho menor e um tamanho maior, ou até vários estilos, né? Claro. Jogar com geometrias diferentes, assim, fica bem interessante também. Bom, uma outra peça que tem aqui nesta parede são os muranos que chegaram. O murano foi muito moda muitos anos atrás e agora... Tá voltando com tudo. Não, e com toda a força, né? Eles são super delicados, finos, eles entram em qualquer decoração, seja clássica ou contemporânea, eles vão super bem e tem também o colorido deles, Sim. não é? Sim, e é uma peça que tu vai ter por... Pra sempre, pra né? sempre. Digamos assim. E que não vai sair de moda, Nunca. Né? Mas acontece isso, de tempos em tempos ela ficar mais em evidência, assim, né? Eu vou contar um segredinho só pra vocês. Gente, aqui na Casa Contini tá muito mais barato do que nos outros lugares. Como vocês têm um preço bom, não é, Betânia? É, a gente tenta trazer, né? Então, produtos com um preço mais assim. Adequados, digamos, né? Sim. A gente não trabalha com uma margem tão grande também. Claro. Pra poder ser uma loja acessível, assim, pra Sem todo dúvida. Mundo. Né? E consegue. E daí a gente olha essa prateleira aqui e se apaixona. Eu tô completamente apaixonada por essa prateleira. Olha que ela é de linda. Isso aqui são gavetinhas de ferro, Isso, não é, Betânia? A ideia dela é tu jogar ou assim numa área externa, claro. Numa área gourmet, numa cozinha. E aqui dentro tu pode até colocar... cebola, alho, claro. Ela tá, né, na... A gente vai mostrar depois uma outra. Tá. Que ela tá na cozinha do Rodrigo Hilbert, da GNT. Ai, eu adoro. É um espetáculo. Eu adoro as cozinhas dele, porque as cozinhas dele têm cara de cozinhas de casa Sim. mesmo, não é? A gente vai andar mais um pouquinho aqui pela Casa Contini pra mostrar pra vocês. Olhem aqui, ó. Tá todo mundo procurando, né? Tá. E agora, né, Olha vamos fazer bárbaro. Um happy hour, vamos fazer um drink aí dentro. Que não, vai não, ficar tá bárbaro isso aqui. Tá lindo. O que mais que a gente tem aqui, Betânia? Mais aqui muranos. Tem mais muranos. Não é? Esse aqui, ó, a Betânia até usou como uma fruteira e ficou super bacana. Ah, essa peça é maravilhosa. Maravilhosa, não é? Eu quero ver a outra prateleirinha. Vai. Essa aqui é legal mesmo, pra botar frutas, verduras, né? Olha que linda, gente. Essa que tá na cozinha do Rodrigo Hilbert. É o maior sucesso. Não, eu acredito, porque realmente dá aquele charme na casa. A Casa Contini, é claro que além disso aqui tem muito mais, não é? Fica aberta no sábado. A Casa Contini está no bairro Moinhos de Vento, na Miguel Tostes, quase esquina com o Mostardeiro. É muito fácil de chegar. Quem vem descendo o Mostardeiro, entra na Miguel Tostes à direita. E bem no iniciozinho, assim, ó, tem a Caramelo, tem a Miguel Tostes, tem estacionamento. E é muito fácil da gente comprar, não é? É, só sábado, chegar e horário, no sábado das 10h30 às 14h30. É isso aí, nós queremos você aqui.